Essa foi a apresentação da Escola Maria Helena Faria Ferraz. Convidamos os maestros, o maestro Flávio e a coreógrafa Ariadne, para receber o certificado de participação das mãos da Márcia Bernardes, secretária de Educação de Atibaia. Melhores para a grande final, que acontecerá na cidade de Nazaré Paulista no dia 25 de novembro. Aproveitamos também para convidá-los para os concursos abertos e etapas classificatórias. Confavante Santa Isabel, no próximo dia 8 de julho, em Santa Isabel, São Paulo. Confaframo, na cidade de Francisco Morato, em 5 de agosto. Liga BFB, terceiro Confaban 2018, em 25 de agosto, no Colégio Albert Einstein, em São Paulo. E o Confaban de Itaquera, em 30 de setembro, na Obra Social Dom Bosco, São Paulo. Let's go.